Ô, vó, aqui tem um sanduba topzão. Por que a senhora não tinha me trazido aqui antes, pô? Porque estamos aqui para resolver uma coisa, Léo. Que coisa, vó? A única coisa que eu tô resolvendo aqui é a minha fome. Coisa boa, meu Deus do céu. Eu fui chamado aqui para resolver uma maldição que está assolando esse lugar. Quê? Sério? Já perdi até a fome. E que maldição é essa? É a maldição da dança da morte. Vixe Maria! Isso mesmo, há muito tempo, em 1518, essa maldição tomou conta dos habitantes de uma cidade francesa. Fez as pessoas atravessarem noites dançando sem parar, até a morte, mesmo contra a própria vontade. Era impossível parar. Segundo o relato, em 1530, por Paracelso, um físico suíço, tudo começou quando uma mulher solitária saiu de casa e simplesmente começou a dançar por vários dias. Em cerca de uma semana, dúzias de pessoas, curiosamente, haviam se unido a ela. O acontecimento era como uma tortura para quem estava sendo assolado por aquilo. O primeiro diagnóstico dos médicos, de acordo com o saber padrão da época, foi que o fenômeno era resultado de sangue superaquecido no cérebro. Então, eles sugeriram que as pessoas continuassem se movimentando em ritmo frenético até a doença ir embora. Mas, por conta do desgaste físico e mental, todos morreram. O médico não demorou muito para perceber o seu próprio erro. Os dançarinos foram levados até o santuário, onde fizeram um tratamento especial para voltarem ao normal. Nas semanas seguintes, como contam os escritos, os movimentos selvagens cessaram e essa coisa sumiu. E teve outro caso parecido com esse ao longo dos séculos? Esse foi o único caso registrado. Não se tem notícia de algo parecido. Até essa semana, Léo, fui contratada para resolver esse caso estranho em que pessoas estão dançando há mais de 3 dias seguidos. Eles estão ali, Léo. Olha só. Ah, vó, só tô vendo jovens bêbados dançando. Engano seu, meu filho. Olha bem pra cara deles. Mostra sofrimento e cansaço. Igualzinho o que aconteceu com o povo daquela época. Veja a vestimenta com marcas de degradação. O tênis todo lascado. Ih, vó, isso aí é que tá na moda hoje em dia. Roupa rasgada, tudo zoado, lascado. Você não sabe de nada, garoto. Veja. Aquele som é a ponte que essa maldição está utilizando para deixar essas pessoas loucas dançando até a morte. Eles já estão assim há dias, Léo. E o que a senhora vai fazer? Eu nada. Você é que vai solucionar esse mal. Eu? Moleque, por que que tu parou a música? Vamos acabar com a raça dele. Moleque burro, corre logo! Ô vó, os malucos ficaram bolados comigo. Mas por que se eu livrei eles da maldição? Ainda estavam sob o efeito. Parabéns, fizemos o nosso trabalho. Agora podemos voltar pra casa e dormir tranquilos, sabendo que esse mal se foi. Ai, ai, toda essa agitação depois de comer aquele hambúrguer me deu até vontade de ir no banheiro.